Oi, gente! Como é que vocês estão? Tudo bem? O vídeo de hoje vai ser sobre a instalação do nosso ventilador aqui no closet. Nós vamos instalar, gente, o ventilador que nós ganhamos de presente da AC-Vent. Eu mostrei o ventilador na semana passada, então se vocês ainda não viram o vídeo, eu vou deixar o card aparecendo aqui em cima, depois vocês vão lá e assistam. Assim vocês vão conhecer melhor como que o ventilador é, as medidas, o modelo dele. Então vai lá conferir, se vocês ainda não viram. Então, gente, é nesse quarto aqui que nós vamos instalar o ventilador. Ó, ele tá até ali. Aqui estão os nossos sapatos, algumas coisinhas mais ficam aqui nesse quarto. Os nossos gaveteiros que nós instalamos há pouco tempo, esses dois. E as nossas roupas ficam aqui também. E vocês podem ver, gente, que aqui nesse quarto tem só um bocal com uma lâmpada. Então fica muito escuro o quarto. Eu não sei se na filmagem dá pra vocês verem como que tá escuro. Mas fica, gente. Então eu realmente estava precisando de mais luz e de um ventilador aqui pro quarto. Então esse ventilador vai ficar ótimo nesse quarto, que na verdade é o nosso closet. Olha aí, é esse o ventilador que nós vamos instalar hoje. E vocês podem ver que ele tem capacidade para 4 lâmpadas. Então já dá para ter uma ideia de como que o closet vai ficar bem clarinho. Quem vai fazer a instalação do ventilador é o meu irmão. Ele também tem um canal aqui no YouTube. Eu vou deixar o canal dele aqui na descrição desse vídeo. Depois vocês vão lá para conhecer. E ele vai gravar todo o passo a passo da instalação, como fazer a instalação desse ventilador. Então depois vocês vão lá no canal dele para conferir o vídeo e ver como que faz a instalação. E lembrem de comentar no vídeo da instalação do ventilador lá no canal do meu irmão que vocês foram por esse vídeo, tá? Olha aí, gente, nós já testamos a lâmpada, funcionou, e também o ventilador já funcionou. A conexão está toda certinha já. Aí depois só faltam colocar as outras lâmpadas, eu já separei ali, e já vou pegar pra gente colocar depois. Agora só falta tampar aqui o interruptor, o dimmer do ventilador, e já está pronto, gente. Já finalizamos a instalação do ventilador aqui no closet, deu tudo certo. Nós seguimos o manual de instalação que vem junto com o ventilador, então não tivemos problema nenhum, deu tudo certinho. Eu achei que esse ventilador combinou muito bem aqui pro closet, ficou muito bonito. E lá no meu quarto eu tenho um ventilador da AC-Vent também,
Ele lembra um pouco esse que nós instalamos hoje, mas a diferença entre os dois é que o modelo que está lá no meu outro quarto, ele é todo no preto fosco. E esse que nós instalamos hoje, ele tem a cor cobre aqui nos soquetes das lâmpadas. E também o que vai mudar de um ventilador para o outro é o designer das hastes do ventilador. Esse daqui ele faz um desenho de 90 graus aqui, ó, das hastes. E o outro que está lá no meu quarto, ele faz um desenho de 45 graus. Então, são essas coisas que mudam de um ventilador para o outro, mas as medidas de largura, altura e a hélice são as mesmas. E sobre a iluminação que ficou aqui no closet, antes era o que mais me incomodava, porque nós tínhamos apenas um bocal com uma lâmpada e agora ficou ótimo. Olha aí, 4 lâmpadas, ficou excelente. O closet ficou bem clarinho. E o que eu mais gosto nesse modelo de ventilador é que não tem nada para tampar a lâmpada. Ela fica exposta, então a iluminação fica bem forte. Esse aqui é o dimmer do ventilador. Nesse primeiro botão, nós vamos controlar o liga do ventilador. Aí você controla a velocidade dele, aqui é o máximo. E para desligar, volta no início e dá o clique. E aqui embaixo é o interruptor de acende e apaga a luz. Agora eu vou mostrar para vocês o ventilador funcionando. Vou ligar ele aqui. Essa é a velocidade mais baixa dele. Deixei no mais baixo para vocês poderem ver como que é. No mais baixo, ele faz um barulho normal de ventilador, mas ainda assim eu acho que ele é até mais silencioso. Aí conforme vai aumentando a velocidade dele, ele fica um pouquinho mais barulhento. Ó, coloquei no meio, mais ou menos, da ventilação dele. Faz um pouco mais de barulho. E daqui da porta do closet, eu tô sentindo o ventinho dele, tá, gente? Ele realmente tem uma ventilação mais direta, então o meio aqui, ó, vai ventilar bem mais forte do que as laterais. Mas ainda assim, você sente o vento nas laterais. Agora eu vou colocar no mais forte para vocês poderem ouvir o barulho, que é bem mais alto. Bem mais alto o barulho. Mas essa velocidade eu muito raro usar, viu, gente? Fica muito forte, não tem necessidade. Então eu sempre uso nessa velocidade mais baixa, que fica uma ventilação excelente. Não precisa mais do que isso. E é isso, gente. Como eu falei pra vocês, eu tenho um ventilador desse lá no meu quarto, que é da mesma marca desse que nós instalamos hoje, que é da marca AC20. Então eu já conhecia a marca, já conheço o produto, sei que é muito bom. Lá pro meu quarto deu certinho, o ventilador é ótimo, funciona muito bem. De quando instalamos nunca tivemos problema. Inclusive, gente, tem um vídeo aqui no canal da resenha do ventilador lá do meu quarto. Contei mais detalhes do ventilador. E se vocês ainda não viram esse vídeo da resenha, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, depois vocês vão lá e assistam. Ai, gente, e eu fiquei muito feliz de ter colocado mais um ventilador da AC20 aqui no apartamento, porque eu sei que os produtos da AC20 são muito bons, são ventiladores excelentes e também são muito bonitos, gente. Eu acho o acabamento deles, o material de primeira qualidade e também o designer dos ventiladores são bem diferenciados. E nem parecem ventiladores, gente, quando tá desligado. Eles parecem um lustre. E para quem tiver curiosidade também, quiser conhecer o site da AC20, eu vou deixar o link do site aqui na descrição desse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir esse vídeo. Um cheiro, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!